Coisas que deixam você com uma cara mais respeitável. Terno, gravata, barba feita, óculos, sentar na cabeceira, viajar, falar outra língua, estar em forma, ser pontual, caneta, um anel, ler, cola engomada, um gesto, perfume, um hobby, voz grave, abotoadura, cinto, um cabelo branco, um toque, um lenço, cartão de visita, uma rubrica, cultura, um prato francês, sapato. Linha na garagem. Linha 2012. Um sedã de respeito.